Bom, olá pessoal, bem-vindos, eu sou o Dan Robinson. Já deixa seu likezinho aqui, seu joinha, se inscreve no canal aqui, aperta o sininho, que hoje já estamos na temporada 1, né? É a temporada 1, eu acho que é Baby Frame, primeiro Baby Frame, mas estou no episódio 20. Nossa, não acredito, já no 20 já. E comecei isso foi ontem, não sei nem quanto, mas comecei. Bom, vou mostrar aqui há quanto tempo estamos jogando, porque aí vocês vão acompanhando, que eu tenho perdido até a conta já. Ah tá, vou mostrar primeiro aqui no meu perfil. Ó. Eu não vou conseguir gravar hoje o videozinho, né? Sobre. Mas ainda falta um pouquinho aqui, tá? E não vou conseguir. Agora começou a ficar um pouco difícil, né? Eu sei que na outra maestria eu penei, né? Mas aqui eu acho mais um frame que eu upar. É, mais um frame, ó, já dá. Bom, vamos aqui em estatística, tá? A gente já tá aqui há 84 horas, hein? Já, 84 horas. Eu vou mostrar aqui o que eu fiz, o que eu estou fazendo. Na verdade, eu tô um pouco atrasado com relação a uma outra coisa, mas sim, tem um pequeno detalhe. Eu vou mostrar um pouquinho sobre uma coisa legal para upar personagens, Warframes. E também, ó, vou apertar ESC aqui, ó, pra vocês entenderem um pouquinho mais do que eu tô falando, inventário. O pessoal sabe que eu gosto de jogar de Cora, certo? Cadê o Caga? Cora, tá vendo, ó? Já falta só o neurovisor para eu estar completando a Cora, tá, gente? Então, pegando o neurovisor aqui, já vou ter a corinha aqui, ó. Vou guiar na folha aqui pra mostrar pra vocês, ó. Tá? Já já eu vou estar de cora. Aí eu vou trocar de personagem. Mas por enquanto, com o Volt, eu vou até o 10. Até mais ser 10. Depois, mais pra frente, eu posso ter que. Eu continuo mais ser 10 e vou fazendo outros personagens, tá? Porque segunda-feira tem novidade aí. Segunda-feira, se preparem para as builds dos Baby Frames, beleza? Bom, o que eu fiz nessas horas, né? Basicamente, ó, vou mostrar pra vocês aqui o terminal que eu terminei. O terminal que eu terminei, né? Aqui, ó. Eu fiz Saturno, tá, gente? Na verdade, eu liberei aqui também, ó, Urano. Tá? Mas antes de falar de Urano, eu vou mostrar um pouquinho pra vocês aqui o que que eu fiz aqui, ó. Tá? É, vou te falar sobre os dois lugares, tá? Porque vocês viram no vídeo passado que eu tava liberando o Urano. E aqui a gente vai mostrar onde farmar a Ember. Aqui, deixa eu ver a minha cola. Tá? A Ember está aqui, ó. No santuário aqui, ó. Vamos pegar aqui em sobrevivência. Nossa, eu marquei aqui no Ember, drop. Aqui, ó. Eu coloquei santuário, não tem nada a ver. Onde que eu pego aqui? Pandora. Cassini? Não foi Cassini que eu fiz. Helene. Foi aqui, ó. Não foi, ó. Assassinato, isso aqui, ó. É isso aqui, ó. Aqui eu dropei a parte da Ember, isso mesmo, porque esse bicho solta fogo, tá? Eu vou aqui com. Vou ver se vem alguém. Pô, beleza. O que a gente vai fazer, gente? Esse chefe aqui, o General Sargas, você vai ter que atirar nas costas dele. Nas costas, na verdade, esse tá brilhando. Vai ter um negocinho azul, bem clarinho, que ele vai estar. Tá, você vai atacando ele, ele tá imune. Aí vai ficar um ponto azul. Você mete bala nele. Aí tem. Eu fiz bastante isso aqui, viu? Acho que fiz umas 7 vezes pra dropar a parte da Ember. Eu vou estar. Com ela já na forja aqui. Vamos lá, vamos ver como tá o level do pessoal aqui. Ah, o level deles dá pra ir, né? Ah, Loki, tudo Loki, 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 Rina. Vamos lá. Vamos lá, filhão, vamos lá. E hoje eu vou mostrar um pouquinho também, assim, ó. Eu quero mostrar um detalhezinho sobre esse sindicato. Que eu quero que você acompanhe. Porque eu consegui deixar lá o sindicato já numa pontuação bacana e vou subir de sindicato. Por que eu tenho dinheiro aqui? Eu tenho, assim. E eu mostro como que sobe, o que vai dar, tá? Vamos lá matar esse poderoso chefão, ó. Bom, eu perdi. Ai, não deu tiro no negócio lá que passei pra ele dar mana. Ah, tudo bem, vai. Bom, aqui. Cadê ele? Ó, tá aqui, ó, tá? Ele é um pouquinho chato, viu, gente? Porque ele tem esse fogo dele aí, ó. Cadê ele? Ó, aqui, ó. Tá? Esse aqui, deixa eu deixar um zoom aqui. Nossa, bem em mim. Joga no. Tá, que medo. Vocês vão perceber que ele solta fogo, né? Lógico. Ó, tem aquele pontinho azul que ficou ali, ó. Bem ali, ó. Com um ponto de azul claro, claro, ó. Não adianta atacar nele aqui, ó, que não dá nada de dano, tá? Mas já? Tá, é o seguinte, resumindo. O bichão aqui, que a gente morreu, vai ficar com um ponto azul clarinha. Poxa, você tem que fazer de novo isso aqui, gente. Porque eu vou muito rápido, né? Tipo, a explicação. Vou fazer de novo. Porque foi muito rápido. Não deu pra vocês entenderem. Que eu ia mostrar o que era pra matar, os caras já. O cara ali só deu uma piabada. Vamos lá, filho. De novo lá. Qual que é a parte mais difícil? Eu fiz. Foram 7 vezes que eu fiz isso aqui pra conseguir. Não foi tão, tão. Contra um outro personagem que eu tô fazendo, mas.
Vamos lá, Loki. Tá perdido o mapa. Ih, mas ser 17, né? Aí, vamos tacar fogo aqui. Rapaz, você é pior que eu, o carinha de azul ali, hein? Deixa eu ver. Eu tenho uma, eu coloquei uma amarelinha, mas o bicho tá totalmente azul. Vamos ver essa corzinha aí. Você rindo. Ah, você tá, tá tão feio. O meu tá pior. Bom, vamos fazer de novo pra conseguir mostrar pra vocês. Ó, meu Ember chassis aqui, beleza? O BP dela. Antes de mostrar, de fazer essa missão, vou mostrar aqui aonde compra o BP. É mesmo com o mesmo esqueminha, gente. Você vai ir no mercado e compra o BP. Quase todos os wireframes, tá? Não quase. Pelo menos metade deles vai encontrar o BP deles ali no mercado. E as partes, sempre tem um planeta que dropa armas, dropa algumas partes. Vou apertar ESC aqui, isso aí é o que eles chamam de missão. Olha que eu não tô mais tão pobre não, tô com 110 mil. Tá brinca. E agora tem que juntar um pouco mais de platina pra comprar mais um espaço aqui, ó. Você vem aqui no mercado aqui, gente, ó. Vou colocar aqui, ó, Ember. Opa. Ember, tá? Aí você compra aqui, ó. Tá custando 25 mil, tá? Aqui o diagrama, ó. Não é tão caro, não. Agora eu tô começando a sobrar um pouco de dinheiro. Então vamos de novo lá. Agora eu consigo explicar pra vocês, né? Bom, não é possível. Vamos aqui, ó. Em Saturno, tá? Aqui, ó. Assassinato General Sargas. Ó, já tem sempre... Você pode vir aqui, gente. Sempre tem gente aqui. Sempre tem gente, né? E gostaram daquele videozinho, né? De estratégia? Né? Estratégia. Aqui nem precisa de estratégia. Aqui a gente pode ir na fé. Mas lá no Santuário Lich, lá, a estratégia funciona bastante. E eu quero... Ah, vou falar um pouquinho também hoje. Deixa eu ver aqui, ó. O que tá faltando aqui. Ah, vocês vão perceber uma coisinha também. Daqui a pouco eu vou mostrar pra vocês. Lembra que eu tá com aquele cisto no pescoço ali do Warframe? Eu usei ele. É... Opa, tem um alvo Simaris. Agora vai explicar. Eu tirei ele porque eu tô fazendo um Kubrow. Tá, então eu vou dar uma introdução breve do que eu fiz com o Kubrow, né? Vai demorar um tempinho, né? Demora uns dias pra ele ficar pronto aí. Como não tem platina, nem vou adiantar porque não compensa. É só eu e você lá mesmo? Então vai ser legal. Vamos lá, eu e o rapazinho aqui, ó. Nem falo mais que é noobzinho porque eu também sou noobzinho. Aí dá pra explicar. Opa, ó, por outro caminho aqui, gente. Aqui tá caindo bastante nanosporo. Chegou uma hora eu tava preocupado porque eu tava sem nanosporo, né? Eu tinha que construir algumas coisas e eu não tava conseguindo. Ó, isso aqui, ó, tá vendo lá? Carcaça de plastídio. Ah, peguei plastídio. Cai plastídio e nanosporo aqui nesse lugar, tá? Ó, tá vendo? Ó, nanosporo e plastídio. É bom farmar. Aí se quiser farmar nesse planeta aqui, você farma sobrevivência. Olha, tá aí o General Sargas, beleza? Aonde fica brilhando nele em azul, depois que ele soltar essa labareda de fogo cegar, tá vendo? Aí você mete bala lá. Ah, o cara deixou até. O cara deixou a introdução ali. Opa, vamos lá. General Sargas. Ah, ele me. Ó, vou tentar mostrar pra vocês. E vai começar a tirar, né? Pra meter fogo em todo mundo. Ó, ali, tá vendo? O pozozinho ali, ó. Bota tá, um tiro lá, você viu? Ficou meio claro, você já. Vamos ver de novo. Aonde fica clarinho? Um azul claro. Você vai ficar. Deixa eu dar um zoom aqui nele. Olha ali, ó, tá vendo? Nossa senhora aqui. E aí fica uma cegaiada, não sei nem onde o bicho tá mais. Ele faz uma floraceira de imagem, gente, que é a desgraça pra matar. Vamos ver, aqui, ó. O cara tá atacando atrás dele. Ah, essa biscate, deixa parar. O cara já matou. Ah, meteu bala. Mas deu pra entender agora, deu pra entender um pouquinho agora, né? Não é fácil, gente, não é tão difícil não, viu? Eu ia tentar explicar aqui, mas agora já foi. Bom, vocês entenderam como que era, né? Vai lá. Aqui eu atirei nesse negócio de cima pra não ficar aparecendo, pra não tirar minha mana, tá? Isso é isso aqui, você vai dropar outra parte da Ember. A gente pegou aqui, a gente pegou o chassis. Nem sei qual que pegou na outra vez lá. Mas a gente montou aqui. Ela não gasta muito, mas o legal, gente, ó. Nanosporo, quem fez nanosporo e platídeo, ó. Tem o platídeo aqui, ó. Platídeo e nanosporo dão bastante. Pega esse planeta aqui, que é Saturno. É Saturno aqui? Acho que é Saturno, né? Eu até esqueci. Você faz sobrevivência e defesa. Faz sobrevivência que é mais fácil. Tá, depois você pode estar tá farmando aqui e vai estar tá saindo lá, ó. Deixa eu mostrar aqui de novo, ó, que será isso que eu ia te falar. É Saturno, beleza? Então, tá, eu liberei aqui. O que eu tô fazendo agora aqui, gente?
Aí, depois eu vou explicar aqui pra vocês amanhã o que eu já liberei aqui, mas eu vou ter que fazer mais uma coisinha aqui. Porque o que eu tô fazendo? Aqui tem uma parte que dropa a Equinox, tá? Mas como eu não peguei ainda, eu vou deixar pra fazer amanhã, quando eu formar tudo bonitinho aqui. E tem uma arma muito interessante. Se prepara que essa dica aqui vai ser muito bom pra vocês. Agora vamos pro Kubro. Pra você começar a fazer Kubro, tá? E vou fazer essa parte aqui. Talvez depois você acompanhe no outro vídeo também, tá? Você vai fazer o quê? Você vai vir aqui, tá? Na nova aqui, ó. Tá vendo que eu deixei ativo aqui, ó? Se você perceber aqui, ó, na minha... Ó, tá vendo? Tudo aqui eu já completei, tá? E falta completar isso aqui. Tá meio escurinho, então eu tenho que fazer. Então eu tô usando o Uivo do Kubro. Cliquei na missão lá e fui fazer umas... Acho que era sabotagem, se não me engano, tá? Voltei pra cá, né? E aí a maquininha aqui do Kubro ficou um ponto amarelo essa máquina aqui, tá? O que eu fiz? Quando eu fui ativar lá, ele pede pra mim um segmento dessa máquina, tá? De procriação de Kubro. Eu instalei aqui dentro, tá? Na hora de construir, ele pediu pra mim duas partes de síntese do Kubro. Mas bem embaixo assim, depois eu mostro pra vocês, bem embaixo assim, ficou assim, usar o cisto. Por isso que eu tava cultivando, né? Aquele cisto no meu pescoço, não tem mais o cisto, tá vendo? Então, o meu cachorro, ele vai já sair infestado, beleza? Mas deixa eu ficar pronto aqui, ó, porque assim, ó, falta ainda, tá vendo? Tem um dia e 15 horas. Então, mas eu vou mostrar pra vocês passo a passo com o Bro, tá? Beleza? Agora vou mostrar aqui, ó, outra coisinha pra vocês aqui, ó. Que é interessante. Vamos aqui, ó, eu vou lá no meu... Aqui, ó, isso que eu já mostro pra vocês, ó. Eu tô tentando mostrar, assim, esse espaço. Você pode fazer o quê? Eu tô fazendo lá, liberando os planetas. Eu tô vindo aqui, fazendo uma jornada, né? E também não esquecendo isso aqui, ó, gente, do sindicato, né? Agora, gente, tá vendo aqui, ó? Olha só, tô vendo meu sindicato aqui, ó? O que eu preciso, ó? Eu preciso de pontos, tá vendo? Eu não tenho pontuação. Quando eu subir escalão aqui, ó, tá? Ó, já guardei o meu dinheiro e já guardei meus sensores neurais. Aí eu vou subir aqui, ó. Voltando a dizer, eu vou subir essas três escolas, tá? E essas três de baixo eu vou deixar negativas. Aí eu consigo trocar com os amigos. Não se preocupa, até daria pra deixar quatro escolas positivas e duas negativas, mas dá meio trabalho, não vale muito a pena não, gente. Então, melhor assim é você tá aproveitando que você tem alguns amigos. Então, faz assim, ó, gente, ó, usa essas três escolas aqui, aí pega um amigo que usa essas três escolas e vocês trocam. Porque os itens que estão aqui dentro, tá? Eles são trocáveis, tá? Todos os itens, tá? Acho menos os brasões, mas armas são, tá? As armas, todos os mods que estão aqui, tá? E aí tem muita coisa aqui que vai ser interessante trocar, porque tem umas coisas que são da do Sarin, do Rino, da Nova, beleza? Como hoje é um domingão, né? Vamos descansar um pouco. E hoje ficou só mesmo essa parte, gente. Ah, um detalhezinho que eu quero mostrar pra vocês. O que eu estou fazendo bastante. O que eu estou fazendo agora? Como eu estou upando bastante armas, tá? Eu vou fazendo isso aqui, ó. Tá vendo aqui o Santuário Massacre? Tá? Eu vou fazer um rapidinho pra vocês, pra vocês entenderem, tá? Porque lá dropa a Cora, tá? Eu vou fazer aqui, ó. Vou pegar aqui, ó, um personagem que tá mais fraquinho. Equipar. Vamos equipar aqui o meu Beron, que eu tava equipando ele, tá? Porque assim, como eu não tenho muita arma pra upar ainda, né? Falta espaço. Eu tô upando os meus Warframes, tá? Então aqui que é legal. Você pode também fazer drone, defesa, sobrevivência. Mas eu aconselho você vir aqui, gente, ó. Pra upar os seus Warframes. Tá vendo aqui, ó? Massacre Santuário. O Elite que eu fiz aquele vídeo ontem, você não pode entrar com o seu Warframe level abaixo de 30. Só upado. E aqui você pode. O que é interessante aqui? Aqui dropa Relíquia, mas não Radiante. E dropa a parte da Cora. Então eu tô vindo aqui nesse lugar pra quê? Pra ter a chance de dropar a Cora. Né? Tudo bem que agora acho que faltam muitos itens pra poder farmar ela, mas assim, é bem chatinha. Então você vai vir aqui muitas e muitas vezes, tá? Eu tenho vários amigos que tiveram que comprar a Cora, que tentaram farmar, não conseguiram, fizeram várias vezes aqui. Então o que eu tô fazendo agora? Como minha conta é novinha, eu venho aqui, tá? Mesmo esqueminha, vou fazer aqui uma rodada pra vocês. E pode vir a Relíquia, pode vir o Senna. Tá? Pode vir Endo. Então, pro meu caso aqui, o Endo não é uma questão ruim. E pode vir parte da fora. Tá? Então, sempre lembrando: rotação 2, rotação 4 e rotação 6 e rotação 8. Tá? Então, você fica aqui 8 rodadas se der. Né? Aí vamos olhar aqui ó, de novo. O que a gente tem aqui? Sarin.
como eu disse, segue o fluxo. Se tem sarim, meu, se tem sarim, tem jogo. Se a sarim ficar, a gente fica. Se a sarim não ficar, tá? Então, assim, mesmo o personagem sendo fraco, porque assim, o meu Oberon, tá? Olha lá, ele tá no level 17, tá? Qual a dica, gente? Você quer upar o personagem seu, tá? Põe vitalidade, põe armadura, não se preocupa com dano, tá? Não nesse caso. Você pode pôr uma milizinha, uma arma boa, tá? Uma faquinha e tal, boa. Pega o personagem, tá? Ó, e uma outra dica também. Se você quiser upar rápido, você pode pôr só deixar melee e tira, e deixa na hora de equipar o personagem ali. Não tem uma hora de equipar arma primária, secundária. Você pode tirar, dá desse espaço em branco, vem só com a milizinha e com o Warframe, tá? Upa mais rápido até. Como eu não tô muito preocupado com isso, né? E também que eu esqueço, é preguiça. Então você vem aqui e faz a rodadinha, tá? Deixa o pessoal, ó, uma dica, deixa o pessoal matar mais que você, ó, tá vendo ali, ó, 1%. Porque o XP vem pra você também, tá? Mais pra você, porque igual um teste, se você pegar uma sarin, igual eu faço, né? Se eu pegar uma sarin e sair matando lá, tô com 90% de dano, meu, eu não consigo upar tanto quanto o cara que tá quase matando nada. Isso é uma coisa que eu acho meio errada, né? Porque assim, você tá matando, deveria ter um aumento de... aumento de taxa de drop, né? Pelo menos isso. O que temos aqui? Ah, tá, um amigo me mandou mensagem aqui, ó. E assim, ó, o pessoal tá perguntando pra mim também sobre o Teno e tal. Eu não vou dar spoiler ainda, mas acho que essa semana aqui que vai entrar... é, acho que essa semana aí, acho mais pro final de semana, eu já devo começar a mostrar pra vocês sobre uma coisa interessante, sobre escola, sobre Teno. Mas eu não quero dar spoiler, porque a gente não sabe o que é o Teno, né? Então você vai ter uma jornada. Provavelmente eu vou estar gravando essa jornada e editando, porque ela tem algumas jornadas que são legais pra poder mostrar como que é o passo a passo, que elas são meio longas. E essa aqui, e essa do tem uma jornada do Teno, pra você ter uma ideia, quando você entra nessa jornada, ou você faz, isso eu achei meio errado. Porque você não tem como você sair da jornada e voltar pro jogo, não tem um ESC sair, entendeu? Você clicou na jornada, você vai ter que terminar, filho. E aí nessa jornada, demorou pra caramba, porque eu não sabia como fazer. E eu fiz a jornadinha do Teno. E aí, puta, muito custo, consegui terminar a jornada. O que aconteceu? Acabei a jornada e tinha lá embaixo lá uma opção, né? É, não tinha sair, né? Ou tentar de novo. Aí eu cliquei em tentar de novo. Foi nessa época que eu peguei e desinstalei o jogo. E fiquei 2 meses sem jogar, porque eu não tinha como jogar. Eu tinha que completar aquele negócio, entendeu? Foi isso que eu fiz. Bom, vamos ver que vai vir aqui, ó, gente. Então, esse aqui, ó, tá vendo? Level 19. Então, eu vou ficar aqui até a rodada 20, né? Quem quiser ficar aqui, ó. Até a rodada, nossa, rodada 20, hein? Eu vou, assim, né? Deixa seu like, seu joinha. Eu vou. Pra você ver a gameplay aqui, vou seguir aqui com o pessoal, né? Até a rodada. Se eles forem até a 8, né? Porque aqui eu só vou até a rodada 8, mesmo sendo esse santuário mais fraquinho, porque vocês vão perceber o seguinte. Ó, o level dos bichos, são 30, ó. Dá até pra ir. Mas se a Sarin for, fica melhor. Necessariamente aqui, gente, a Sarin, deixa eu ver como tá aqui, ó. Pra vocês entenderem, ó. A miragem é level 12, certo? A mesa é level 8, a Sarin é level 30. Se fosse qualquer outro personagem, já upado, mais forte, daria pra tentar ir até a 8, né? Se os 4 personagens forem lá... necessariamente aqui, você não precisaria de uma sarin, tá? Uma sarin volt não, porque os bichos são de level mais baixinho. Então dá pra você ir batendo aqui e levar até a 8. Mas como eles estão upando, ó, tá vendo? Eu só vou seguir o mapa aqui se eles forem, se a sarin entrar. Então eu vou ficar esperto do Erecap. Como? Eric, opa, deixa eu olhar pra ele lá, cadê? Ele entrou ali? É, ele entrou! A sarin entrou então, como sabe o que é? Segue o fluxo! A Sarin entrou, mas a gente segue junto. E vamos atrás dela, porque assim, o que acontece? Como a Sarin mata bastante, mesmo ela estando aqui, ela tem um dano muito rápido, né? Ó, tô no level 19. E se eu upar isso aqui, não vai dar. Então a Sarin... ó, você tem um amigo que quer upar no santuário, pega um amigo seu que tem uma Sarin e fala, gente, até o Volt é legal, mas a Sarin, meu, é mais aconselhável. Pega a Sarin, vem pra cá, upa rapidinho seu amigo, entendeu? Eu tô fazendo assim, a ideia do Baby Frame aqui, eu tô usando o recurso que o jogo tem. Eu não tô chamando nenhum amigo pra me upar, ninguém pra melhorar pro Index. Tô indo como se fosse um jogador simples que instalou o jogo e tá fazendo pela primeira vez, tá?
Porque nem sempre, né? A pessoa tem facilidade de montar um grupo. Por causa dos horários, a pessoa trabalha, o pessoal às vezes não quer ajudar, tem um monte de coisa, entendeu? Ou até mesmo o cara quer jogar sozinho, né? Eu tenho alguns mapas que eu preciso jogar sozinho, né? Quando eu tô, tipo, abrindo o mapa, não dá pra você ficar tipo um amigo do grupo. Você vai e se o cara tiver forte, ele te ajuda. Mas eu tenho alguma coisa que eu gosto de fazer sozinho, ainda mais pra gravar, como eu tô fazendo. E eu não tenho condições de estar montando um grupo, quer dizer, que demora. Também tem isso, né? Tô vendo uma coisa aqui, ó. E aí se puder... Porque a ideia é assim, voltando a história, deu um branco aqui. Voltando a história aqui, então assim, eu poderia estar pegando algum amigo, abrir pro Index, tomar 2 milhões de crédito, entendeu? Eu podia chegar lá e pegar lá 1000 platina da minha conta, passar pra cá, entendeu? Só que uma coisa, além de não ser certo pra poder explicar pra vocês, eu não ia conseguir entender a sinergia do jogo pra quem tá começando. Porque aqui sim, eu tô vendo a dificuldade dos créditos. Muitas pessoas aqui do próprio canal do YouTube aqui, da gente, estão mandando um monte de dica interessante, entendeu? Aí dá pra ir farmar lá no lugar, que não sabia, você vai lá, farma um pouquinho, pega uns 50k de crédito, 50k de crédito, entendeu? Sei que eu fui lá, ó, no planetinha lá, ó, já deixei com 115 mil, ele já tá me ajudando mais. Provavelmente daqui 2 dias, já não vou ter mais tanta dor de cabeça com crédito, porque eu já vou farmar num lugar que é bem mais interessante do que ficar farmando aleatoriamente, entendeu? Ah, tô vendo aqui uma outra coisa aqui. Ó, gente, uma coisa também que me perguntaram sobre como dar uma otimizada. Deixa eu entrar primeiro aqui, ó. Só entrar aqui, ó. Ai! Eu esqueci de esperar a Sarin. Onde a Sarin entrou? Aí, entrou, será? Não? Entrou, olha. Ah, sabe como você que ela entrou? Daqui dentro. Tem isso aqui, ó. Essas bolinhas aqui, ó. Isso aqui. Ah, deixa eu aproveitar e explicar isso pra vocês também. Nem todo mundo sabe, né? Olha, presta atenção, gente, ó. Isso também é uma coisa importante no jogo. Deixa eu deixar no escuro aqui, ó. Vou pegar o T aqui. Então, essas bolinhas aqui, gente, tá vendo? Essas três bolinhas aqui, ó, em cima. Isso aqui é afinidade. O que acontece? Quando o jogador tá próximo de você, digamos que a sua experiência é compartilhada em grupo, tá? Agora, se eu vim um pouquinho pra trás aqui, ó. Você viu como vai sumindo, ó? Quem tá perto de mim? Tá vendo? O Erek tá perto de mim, tá vendo? Erek, Peli... Agora, tá vendo? Como tem hora que fica perto, tem hora que some. Se eu for muito longe, ó, o que eles matarem lá, não, eu não vou acabar recebendo nenhum tipo de bônus deles também, entendeu? Então procura ficar assim, sempre próximo, né? No meu caso aqui, eu vou ficar perto de quem, né? Aí eu vou dar preferência ficar sempre pertinho da salinha ali, tá? Posso ficar até parado aqui. Então, ó, eu vou seguindo ali pra poder deixar... Quanto mais você deixar perto dos três, tá? Mais XP você vai conseguir mais rápido você upar. Tá, tô no 21 aqui, ó. Isso é um detalhezinho bacana. Ok. Bom, o que eu quero mostrar pra vocês? Se é seguro eu fazer isso aqui. Quero mostrar uma configuração pra vocês. Que talvez seja legal. Isso já tá marcado. Eu fiz um vídeo sobre isso, mas foi uma coisa bem rapidinho. É o seguinte. Vou apertar ESC aqui. Opções. Gráficos, tá? Ó, se você tiver um PC um pouco fraco, gente, faz o seguinte, ó. Eu poderia deixar tudo no alto, tá? Como eu tô gravando, minha máquina é tão nova. Se eu deixar muito no alto assim, eu já percebi que dá umas travadinhas. Então eu deixei tudo no médio e resolveu a minha situação aqui, tá? O que você pode fazer também aqui, ó, tá vendo? Desfoque do movimento, eu tirei. Distorções, tirei. Luminosidade eu deixei, tá vendo aqui, ó? Então algumas coisas aqui, ó. Modo de tela otimizado eu tirei também. Tem alguma coisa fotográfica também eu tirei, quer ver? Partículas, não, aqui em cima. Oscilação, claridade. Então você pode dar uma mexida aqui, tá? Aí e acompanhar mais ou menos o que eu fiz. Tá, um pouco de brilho aqui. Eu tirei a agitação da tela. Tá? Tem um negócio que quando tá acontecendo um dano aqui, tá me atrapalhando. Deixa eu ver se é isso aqui. Reflexos locais, reflexos desfocados. Tirei, não tô conseguindo achar aqui. Tá? Opa, já outra relíquia. Beleza, vamos lá. Viu que o cara tá upando e eu jogando ali. Vamos lá que... Ó, que acontece? Ah, um detalhe também. Se por acaso você estiver jogando no santuário e você tá sozinho e alguém não entrou, o que você faz, gente? Se você morrer e você estiver sozinho jogando, porque assim, se você morrer aqui, não tem nenhuma importância, tá? Mas, o que acontece? Ó, eu tô apertando o tab e segurando, tá, gente? Às vezes as pessoas não sabem, ó. Vou apertar o tab e segurei. Ou posso apertar ESC
e ver o progresso da missão. Tá? Na mesma, tá? Ó, tá vendo que tem 17, 18, 19, 20, 21, 22? Tá vendo que subiu lá? Vou fazer de novo, gente, ó. Se eu apertar o Tab aqui, ó, já tá no 22, certo? Se eu apertar ESC e ver pra essa missão, ó, eu entrei no 17 aqui. E aqui tá me dando quanto XP eu já acumulei, certo? Tô com 22. Se eu sair agora, eu saio com uma IC 22. Se eu morrer, tá, e alguém me reviver, não tem importância. Se eu morrer e eu renascer, eu vou perder um XP. Então o que acontece? Se eu tô jogando sozinho aqui e morri, e eu não quero perder XP, não tem importância, você deixa ele morto, deixa o tempo acabar, tá? E você vai sair com essa maestria que você acumulou, tá? Porque às vezes você tá jogando sozinho, ou na verdade você tá jogando em grupo aqui, igual eu tô fazendo, e os caras caem, ou o jogo crash dele, eu fico sozinho, né? E eu não consigo matar, melhor deixar eu morto aqui, sair com um XPzinho, tá vendo? Ó, 22, viu com a barrinha, vai, tá subindo bem, ó. Ó, tá vendo? 22 tá subindo. Pra poder acumular um XP, tá? É bom que assim eu vou esticando aqui a missão. E vai esticar o vídeo, mas vou lembrando de algumas coisas, tá? Que nem sempre eu ponho aqui no. Aqui na, no caderninho. E acabo lembrando, tá? Ah, e também um detalhe, gente, ó. Pra você tá. Ah, tá um rapaz, né? Se quiser comprar platina, tá? Porque o rapaz comprou lá, eu não lembro o nome dele, ele comprou, pegou 1000 platina. Não é tão caro, tá, gente? Assim, eu consigo assim, se você tem pouco tempo pra jogar, né? Você, e gostou do jogo, você pode comprar platina. Eu não sei, acho que 1000 platina, eu não sei quanto vai dar, tá? Porque vai ser assim, vai ter uns descontos, e tempo em tempo ele põe lá. Se você pegar agora e comprar platina sem desconto, é um valor. E quando você vai dar um log na tela, primeiro login seu, você, se você ficar 3 dias sem jogar, já percebi isso, se ficar 3 dias sem jogar, vem um desconto de 75%. Se você quiser comprar platina com um bom desconto, eu não falei isso, hein? Fica 3 dias sem logar no jogo e você loga de novo. Quase certeza que vai vir lá um desconto pra você isso daí. Aí você compra, entendeu? Ai, ai, tô morrendo aqui. Deixa eu ligar um pouco e o. Tô quase. Aí você compra a platina e assim, o que eu aconselho? Até o rapaz. Queria saber o que fazer com 1000 platina, né? Acho que ninguém entrou aqui. Ah, ninguém entrou. Como ninguém entrou aqui, gente, ó. Migrou o host. Eu vou fazer aquilo que eu te mostrei pra vocês. Eu vou morrer, tá? Ó. Pegando 1000 platina, você compra 10 espaços de Warframe, que dá 200 platina. Você compra também 20 espaços de arma, que dá 240 platina, tá? Ó, aqui eu tô sozinho, tá vendo? Vou mostrar pra vocês, ó. Eu vou ficar batendo aqui, mas eu vou deixar morrer pra vocês verem, tá? Na verdade... Dá pra pegar mais cedo, dá pra pegar os 6 aqui, né? Tá. Mas vou morrer aqui, ó. Eu vou morrer. Tá? O que eu vou fazer assim, gente? Tá vendo que tem um X aqui, ó? Se eu reviver, olha quanto eu perco de afinidade, tá vendo? Então não compensa pra mim, tá? Vou fazer o quê? Vou deixar o jogo terminar aqui. Pra ganhar o XP que tá acumulado. Não se preocupa. Eu vou... Tá vendo que tem um tempinho aqui, ó? Né? Então esse tempo aqui, ó. Tá vendo, ó? Vocês, ó, vamos fazer um cálculo de afinidade, tá vendo? Quase, é quase um por um aqui. Como eu tenho aqui, ó, 60 segundos, tá vendo aqui? Né? Com mais ou menos... Ó, quando tá um minuto aqui, é quase a porcentagem daqui, tá vendo? Tá quase um, ó, 54 e 3, ó. É quase um segundo eficiente, uma por uma, entendeu? Se eu vou apertar o X aqui, será que eu aperto o X? Não, não vou apertar não, porque é que assim, tem uma grande chance de vir no Eurovisor na 6. Como pode não vir? Eu vou apertar. Porque assim, ó, vou apertar o X, tá? Vou perder a afinidade. Porque eu tenho uma chance de vir no Eurovisor. Tá vendo? Tá muito parecido ali, ó. Ó, 40 e 44, tá vendo? Porque tá aqui vendo o Eurovisor e eu preciso, tá vendo? Ó. Mesmo que eu morra agora, tá? Não tem importância. Eu perdi a afinidade, perdi. Mas olha o meu tempo, tá vendo? Ó, 38, 31, tá vendo? Eu vou morrer de novo, tá vendo? Não tem importância, ó. Morri. Ó, 36 e 25. Ó, tá vendo aqui, ó? A minha eficiência. O que vai acontecer? Eu vou ganhar a relíquia mesmo assim, tá? Por que que aconteceu aqui, ó? O meu tempo, né, minha eficiência, só vai zerar. Quando zerar é que eu perco a fenda fecha. Mas aqui o que vai acontecer? Eu vou ganhar o loot aqui, né? Pode ser uma relíquia, pode ser uma cena, pode ser ainda, o que for. Ó, eu ganhei. Ganhei uma relíquia aqui, tá vendo? Ó, ganhei uma relíquia aqui, ó. Mesmo C5, entendeu? Mas eu perdi XP. Você viu aqui embaixo, ó, 69?
Tá vendo? E perdi um pouco. Eu só fiz isso aqui, gente, porque eu tinha chance de vir o Neurovisor da Cora. Daqui eu tivesse uma chance, né? Então deixa o tempo acabar, tá? Não se preocupa. Você vai ganhar o loot bonitinho ali. Só não faz isso que eu fiz ali de apertar o X e você perder a eficiência, beleza? Vamos fazer aqui, ó. Acabou o tempo. Vou mostrar o lootzinho pra vocês aqui. Tá, ó, progresso da missão. Tá? Tá vendo? Olha lá, o Oberon lá, ó, tá vendo? Eu devo ter perdido um pouquinho, tá? Mantive aqui 10 mil de crédito. Temos a relíquia aqui, tá? E temos também duas relíquias e... É, três relíquias na verdade, né? Que eu peguei. Beleza? Então é o seguinte. Vamos ficar por aqui, tá? Se vocês likezinho, joinha. E até amanhã, gente. Amanhã é legalzinho, hein? Amanhã vai ter umas coisas bacanas pra vocês aí. Falou? Não vai ter maestria, mas vai ter uma coisa bacaninha. Falou, pessoal. Até mais. Valeu. E deixa o likezinho aí.